Bom, agora eu continuo falando sobre violência contra a mulher na nossa semana especial. Eu estou recebendo aqui a promotora e coordenadora do NEVID, a doutora Catarina Cecingazelli, a delegada de atendimento à mulher da delegacia aqui de Vitória, a doutora Arminda Rodrigues, e como convidada desse nosso bate-papo, a jornalista Vanessa Endringer. Eu acho que é importante, nós falamos agora sobre o botão do pânico, como é que funciona esse núcleo, doutora Catarina? Como que hoje essas mulheres, temos notícias boas, né? Esse núcleo foi ampliado para o interior do estado, então não só Vitória que tem esse atendimento. Como é que ele funciona? Bom, na realidade nós temos uma equipe multidisciplinar com 3 psicólogos e 2 assistentes sociais. Essa equipe está elaborando projetos macro para usarmos em todo o estado e já estamos trabalhando. Mas eu digo projetos no plural porque não é somente um. Mas tem um que nós já começamos em dezembro. Fizemos um plano piloto em Guarapari e deu muito certo com a Polícia Militar de Guarapari. Nós estamos capacitando a Polícia Militar para o 190 para melhor atender essa mulher. Estamos preparando, começamos com o interior, agora em março nós estamos indo para Cachoeiro, em abril é Colatina, Santa Teresa, trabalhando com os batalhões e companhias da Polícia Militar, bem como com a Polícia Civil de cada região. Então, nós estamos fazendo essa capacitação somente para a Lei Maria da Penha, correto? Nós não podemos assim sairmos desse foco para poder trabalharmos cada vez melhor e melhor integrados com a polícia. Deixa eu aproveitar, doutora Arminda, tem uma participação aqui que acabou de chegar pelo telefone, a pessoa prefere não se identificar, sim, mas eu preciso falar. Dá voz a essa mulher. Ela disse que sofre de violência doméstica há muitos anos. Essas medidas que são apresentadas pelos órgãos competentes, ela fala que não vão funcionar se as penas criminais não forem maiores. Meu ex-marido, que me bate, já disse que o botão não funcionaria no meu caso. Ela já levou 3 facadas e a medida protetiva, ele rasga e ela diz que não tem a polícia. O que que ela pode fazer? Pois é, a violência ela não tem voz, mas essa mulher tem. Ela tem que procurar a delegacia, voltar ou ao Ministério Público e fazer a denúncia, porque hoje, nós não temos ainda esse botão. Nós dependemos dela. Se ela não se dispor a estar fazendo uma nova denúncia, fica muito difícil, porque isso está ocorrendo na casa dela. Se ela tiver esse botão, vai funcionar sim, porque ela vai acionar e a polícia vai lá prender esse cidadão. Muitas mulheres não denunciam por esse medo, né? Muitas mulheres não denunciam por essa pressão de que não vai acontecer nada, de que ele não vai preso, e elas acreditam. Tem uma violência aí até psicológica, né? Porque é mais ameaça, inclusive, tudo bem que ele já foi a vias de fato, né, como ela mesma disse, mas tem uma chantagem emocional aí, né? É a segunda parte, né? É uma violência psicológica, que não está nem descrita, né, no código. Mas a gente consegue aí identificar, no caso dela, de ameaça mesmo. É o ciclo da violência, né, doutora Arminda? Entendeu como? Ele não deixa isso acabar. Ele está retroalimentando, ele alimenta essa violência e ela não consegue romper. Ela diz aí que ele rasga as medidas protetivas. Isso é crime de desobediência à ordem do juiz de direito. Porque quem concede medida protetiva não é promotor e não é delegado. É o juiz de direito e isso é muito sério, para qualquer autoridade é sério. E ela falou que isso é feito pelo ex-marido. Sim, mas ele tem que ser preso. A gente estava conversando antes da importância também de se oficializar a separação, né? Isso. Porque às vezes a pessoa está separada já não vive mais, mas ainda não é separada judicialmente, oficialmente. Então, enquanto isso não ocorre, é aquela posse que a doutora Catarina, é minha mulher. E se ela arrumou outro companheiro, já está separado. Não, não pode, porque é minha mulher. Mas é necessário que isso seja registrado. Registrado. Entendi. E para essa mulher, ela que, se for na área de Vila Velha, que vá à delegacia ou Vitória, porque, como a doutora Catarina disse, na própria decisão da medida já disse, se ele descumprir, ele pode ser preso. Tem outras penalidades que ele pode sofrer. Nós vamos continuar essa conversa, mas antes eu tenho um recadinho para dar. Deixa eu falar para você, mulher, né, que olha, ser mulher dá trabalho dobrado, né? E como a Rede Farms quer te ver sempre saudável e bem cuidada, preparou uma porção de ofertas para esta semana. Você pode curtir o seu dia com saúde e disposição, aproveitando os descontos de até 80% ao usar o cartão Fidelidade Rede Farms.
Farms. Ineov NutriCare, 60 cápsulas por apenas R$ 109,90. Nutrice Cor Intensa por apenas R$ 7,99. Já economizou hoje? Então venha para a Rede Farms e aproveite os descontos de até 80% com cartão Fidelidade. Vou para um rápido intervalo. Volto já já com um salmão feito no abacaxi. Que delícia! E cogumelos. Mas vamos continuar nossa conversa sobre violência contra a mulher também. Volto já.